Veja logo mais no SBT Brasil. A Petrobras promove novo aumento de preço da gasolina nas refinarias. Em Rondônia, caminhoneiro leva pedrada na cabeça e morre. Termina a concentração de caminhões nas rodovias Regis, Bittencourt e Dutra, em São Paulo. Polícia Federal investiga fraudes em registros de sindicatos e faz buscas em gabinetes de deputados. Marcelo e Casemiro se apresentam em Londres e a seleção brasileira está completa. Eu espero você.